Oi, pessoal! Fala, turminha querida, meus poliglotas queridos, minhas poliglotas queridas que estão aí. Já estou aqui, vocês estão me vendo? Oi? E aí, será que vocês estão me vendo já? Que medo de vocês não estarem me vendo. E agora? Tô esperando. Bom, tá falando que tem uma pessoa aqui olhando. Bom, eu tô aqui. Ah, já tô aqui, já tá. Agora já. E aí, meninas? Ué, só a mulherada? Cadê os homens, gente? Muda a legenda aula. Ai, gente, esqueço de mudar essa legenda aqui. Como é que eu mudo? Vamos lá. Esqueço aqui. Eu coloco, ó, aprenda inglês com música. E aí não muda nesse negócio. Aí eu tenho que vir aqui mudar. Eu não sei como é que muda esse negócio. Calma aí. Gente, hoje não vai aprender francês, a gente vai aprender inglês. Calma aí. É inglês com. Eu esqueci como é que faz. Semana passada eu fiz. E agora eu não lembro. Ah, tá aqui. Não, não tá. Aqui é o título. Calma aí, gente. Já vou mudar isso aqui. Deixa eu ver. Ah, deve ser aqui. Aqui. Ah. Aqui. Obrigada, Liz. Porque eu só vejo isso depois que eu entro. Aí acabei. Ed Sheeran, perfect. Hoje a gente vai aprender então inglês com Ed Sheeran. Hoje a gente vai fazer atividade um pouquinho diferente do que a gente fez na semana passada. Oi, Samuel, tudo bem? Hi, how are you? E aí? Hoje a gente vai fazer um pouquinho diferente. Hoje nós vamos focar nas últimas vezes que nós nos encontramos, nós falamos bastante sobre o presente, né? Opa, tô chutando aqui a luzinha. Nós falamos bastante sobre o presente. Hoje nós vamos dar um foco em passado e vamos dar um foco também em partes do corpo. A gente vai falar um pouquinho sobre as partes do corpo, tá? Deixa eu fazer aqui um negócio. Ah, tá certo aqui. Tá. Bom, vou dar só mais um minuto para dar 6h05. Eu sei que o Samuel sai sempre correndo. Samuel, você tá conseguindo assistir depois? Enquanto eu espero a resposta do Samuel, eu espero mais um minutinho aqui para chegar mais gente. Não deixem de se inscrever no canal se vocês não estiverem inscritos ainda. Se você não tiver inscrito, se inscreva no canal. Deixa o seu like, porque se você está aqui é porque você gosta de inglês com música, então deixa o seu likezinho já, não esquece. E depois, no final da aula, deixa nos comentários o que que você aprendeu hoje que você não sabia. Fala lá nos comentários o que que você aprendeu de novo, tá bom? Hi, Renata, I'm here. Ah, ok, Samuel, tá conseguindo ver, né? Ai, que bom, Samuel. Assiste tudo, tá? Anota e pratica. Bom, 6h05, como aqui meus aluninhos estão pontuais, eu vi que vocês já estavam esperando antes mesmo de eu entrar, eu não vou me atrasar para a gente conseguir aproveitar ao máximo o nosso tempo. Lisette, muito bem, je suis ici. Muito bem, viu? Já está aprendendo o francês, está praticando, né? Olha só, se você não está inscrito ainda, se inscreve aqui depois, vai para o Instagram, porque lá a gente está com projetos de você aprender um idioma. No caso, você pode aprender inglês em 30 dias, tá? Então, meio-dia eu estava aqui, caramba, que legal, estava assistindo aula, né? Gente, vamos lá. Então, olha só. Como vocês sabem, eu não posso cantar, né, com vocês, porque dá problema com direitos autorais. Então, a gente só vai ler a letra, tá? Mas eu já deixei na descrição do vídeo a letra da música, o link, para vocês depois, assim que a gente acabar, vocês entram lá no link, lá tem a letra. E é ótimo, porque não tem a tradução.
Então, essa é uma técnica muito boa também, tá? De neurociência, para você lembrar as coisas que você está estudando. Você vê num determinado livro, né? Num determinado contexto, determinado vocabulário, algumas palavras que você aprende, tenta relembrar aquilo em outro lugar, em outro caderno, anotando em outros lugares, tá? Porque você dá novos estímulos para o seu cérebro. E isso otimiza o seu aprendizado, tá? Então é legal você depois assistir essa. Você ir lá no link e ler a letra cantando, e aí você tenta lembrar, né, do que a música quer dizer, das palavras novas que você tiver aprendido, tá? Então isso fica para depois. Bom, já pega. Já pega o. A letra que está na descrição, gente, a gente vai trabalhar com essa letra. Eu preparei uma atividadezinha para a gente fazer juntos. Já pega lá a letra para vocês fazerem a atividade comigo, tá bom? Vocês podem copiar e colar, que aí vocês vão fazendo. Vou dar 2 minutinhos para vocês, 1 minutinho, se vocês quiserem copiar a letra com a atividade, colar num documento, num Word, para a gente fazer juntos, tá? Então, vou dar aí 1 minutinho para vocês. A atividade é essa aqui, já vou até compartilhar a minha tela com vocês. Calma aí. Vamos lá. Quero compartilhar. Ah, tá aqui. Share screen. Aqui. Ok. O documento, ó, é esse daqui, tá bom? Na descrição não tá. Em vermelho, tá? Em preto mesmo, mas não tem problema, tá? Então copiem e colem para vocês fazerem a atividade comigo, tá? É uma atividade para que vocês forcem o cérebrozinho de vocês, para que vocês pesquisem. Eu quero que vocês façam, participem o máximo e eu participo o mínimo, né? Por mais que eu esteja aqui falando sozinha, assim, né? Tipo, só eu falo. Mas vocês vão participando pelos comentários, tá? Então peguem aí. Hoje não tem dictation, hoje vai ser diferente a atividade, tá bom? Então peguem aí. Cadê Iriel? Cadê Iriel? Tô esperando o nosso colega. Bom, vocês já devem ter copiado e colado, né? Lembrem-se também de abrir um outro documento ou colocar lá para baixo, por exemplo, aqui a minha tradução está lá em. Ih, não tá, esqueci de colocar a tradução. Bom, então vai ficar para depois a tradução, vocês vão ver. Eu acho que eu coloquei a tradução no outro documento meu. Então, coloco a tradução em outro documento, tá? Para vocês não ficarem depois olhando a tradução. Ei, Iriel chegou! Bem-vindo, Iriel! Bom, iria pedir para o pessoal copiar e colar aí na descrição a letra da música, tá? A atividade que eu preparei para vocês fazerem a letra aí, fazerem a atividade comigo. Bom, vamos lá. Então vamos começar. Já se passaram 8 minutos, né? Já está na hora, já passa da hora. Bom, primeiro que a gente vai fazer, gente, a gente está aqui com a letra todinha. Primeiro a gente vai escolher. Vai trabalhar escolhendo a palavra correta, a gente vai fazer as atividades, depois a gente vai completar os espaços em brancos. Como eu falei, hoje não vai ter dictation, eu quis preparar outra atividade, mas de forma que vocês forçassem o cérebro de vocês. E aí, depois a gente fazer as atividades, conforme a gente vai fazendo essas atividades, a gente vai traduzindo e a gente vai dar foco nos verbos no passado e partes do corpo, tá? Então, o que não tem verbo no passado nem parte do corpo, eu vou traduzir para não perdermos muito tempo. Mas o que está no passado, eu vou pedir para vocês me ajudarem a traduzir e o que tiver parte do corpo também, tá? Então, vamos lá. Gente, primeiro vamos completar essa frase aqui. I found a hate or a love for me. O que que eu achei para mim? I found. Eu acabei traduzindo aqui, né? Eu encontrei, eu achei, I found a hate or a love for me. O que é hate? O que é love, né? Se vocês quiserem falar aí o que é hate, o que é love, vocês podem falar aí. Eu espero um pouquinho, né? Porque vocês. A resposta demora chegar aqui para mim. Então.
Vamos ver. Hate and love. Ódio e amor, muito bem. Ódio e amor. Hate é love. Hate é love. Hate é ódio e love é amor. Então, aqui ele encontrou um ódio ou ele encontrou um amor? I found a hate or I found a love for me? Eita, tô me ligando aqui. Sai fora. Dá não. Agora tô ocupada. Deixa eu desligar aqui meu som. E aí? Yeah, love, exactly. Yes. Tá demorando mais? Daqui a pouco deve dar uma acelerada. Isso, a love. I found a love for me. Exactly. I found a love for me. Tá? Encontrei um amor para mim. Oh, darling, just dive or just jump right in. O que é dive e o que é jump? Qual que é a diferença de dive para jump? Quem sabe aí a diferença de dive para jump? Vamos ver se vocês sabem. É, vocês acertaram, é dive mesmo, mas qual que é a. Certinho, qual que é a diferença de dive para jump? Jump é pular, exatamente. Então, oh darling, just. O que é just? Vamos lá, vocês já aprenderam just. O que é just mesmo? Vamos lembrar. Isso, dive é mergulhar, jump é pular. Muito bem, então não é jump, vamos tirar o jump daqui. Não é pular, é dive. Oh, darling, just dive right in. O que é just? Isso, só, apenas, exatamente. Então, oh, darling, apenas dive right in. Quer dizer, mergulhe para dentro, entendeu? Vai com tudo. Mergulha, vai fundo, sabe? Vai fundo. A gente português fala assim, vai fundo, mergulha fundo. Eu não sei se a gente fala mergulha fundo. Mas fala assim, vai fundo, entendeu? Pensa muito não. Então, just dive right in. And follow my. E siga a minha, o quê? My lead or my trail? Lead or trail. Isso, mergulho de cabeça. É, em português a gente fala isso, mergulho de cabeça. Boa, Ariel, isso aí. Ó. Mergulho de cabeça, vá fundo, mergulho de cabeça, isso aí. So just dive right in and follow my lead. Exactly, my lead. E o que é trail? Quem sabe o que é trail? Esqueci o que é lead. Lead é. Quem sabe? Não vou falar, não. Quem sabe o que é lead? Eu não vou falar. Se vocês não souberem, vocês pesquisem. Pode colar, não tem problema. Não vou falar o que é lead. Ai, deixa eu fechar aqui a janela, senão vocês vão ouvir o barulho da rua. Esqueci de fechar aqui. Trail é tentar? Não. Trail é outra coisa. Try é tentar. Try é tentar. Trilha! Exatamente. Trail é trilha. Então, tipo assim, siga a minha trilha. Nada a ver, né? Não é trail, é follow my lead. O que é lead, então? Follow my lead. Follow my lead. Não, ó, gente, é assim, ó. Eles estão dançando. Olha a dica. Follow my lead. É assim, ó. Gente, eu pago minha conexão. Lead é líder. Leader. Leader é líder. Então, mas leader de líder vem de lead. Então, siga a minha. Follow my. Ó. Follow my. Ó, o homem fala para a mulher. Follow my. Como é que fala em português? Eu não sei falar isso em português, inclusive. Follow my. Eu também não consigo traduzir. Ah, já sei. A gente fala assim, ó, deixa eu. Em português, quando tá dançando, fala, deixa eu o quê? Com. Deixa eu com. Ó, em português, a gente. Não sei em português mesmo, mas siga-me os passos. Isso, segue os meus passos. Seria isso. Tipo assim,
Deixa eu conduzir. Numa dança a gente fala, deixa eu conduzir. Isso, Samuel, deixa eu conduzir. Então, em inglês, ele fala, follow my lead, tá? Quando você quer falar assim, deixa eu conduzir você na dança, em inglês é follow my lead. Lead é conduzir, levar, né? Deixa eu te levar, né? É lead, é de conduzir, de levar, tá? Isso aí, deixa eu te levar, Lisbeth. Muito bem, viu? Então, é daí que vem a palavra líder, inclusive, né? De conduzir, de levar, né? Vem, é o líder, né? Que conduz, que leva. Well, I found a girl. O que é found de novo? Que a gente já falou aqui hoje. O que é found? I. Isso, por isso líder vem de lead, exatamente. É uma palavra de origem inglesa, né? Líder vem de lead, exatamente. Encontrei, exatamente. Então, ó, well, bem, well, I found a girl or a love beautiful and sweet. Eu encontrei uma garota ou um amor bonito e doce? O que que ele fala? I found a girl or I found a love beautiful and sweet. Yes, I found a. Ah, não, não é. Olha eu. Yes, não, não é. Não é. Não é love, gente. Não é love aqui. Poderia ser, tá? I found a girl. I found a girl. Quem aí tem isso? I found a girl. Vamos treinar a pronúncia de girl. Girl. I found a girl. I found a girl. Não, é eu encontrei uma garota mesmo. É uma garota linda e doce. I found a girl. Poderia ser um amor, né? Lindo e doce também. Mas é girl. Você troca a alternativa, tira 9,5, faz isso não. Ai, Renato. I found a girl beautiful and sweet. Então, pronúncia girl. Ok, I never. A gente também já viu o que é never. O que é never? I never. What? I never. I never. O que é never? Nunca, exatamente. Eu nunca, I never, always or knew. I never always or knew you were the. Yes, never é nunca, muito bem. Eu nunca, I never, always, or I never knew you were the new, exactly, new. Não é always aqui, que não é sempre, né? Always é sempre, não é sempre. I never knew you were the one or the someone waiting for me. New é que, mais uma vez, gente, ó, essa pronúncia é igual a gente falou na semana passada da palavra novo ou nova, que é new. Então, é a mesma coisa da semana passada, né? Que a gente até falou que a pronúncia de new, de novo, o brasileiro costuma pronunciar errado, porque costuma pronunciar new, e não é new, é new, new. Até o Iriel, né, falou da pronúncia, da diferença entre pronúncia britânica e americana, e tem mesmo, né? Tem essa diferença entre pronúncia britânica e americana. No inglês americano, é mais um U mesmo, new, new, né? Tipo, I never knew. E no inglês britânico, ele tem um molhadinho que eu falo assim, né? Ele não chega a ser new, que nem às vezes a gente que é brasileiro fala, I never knew, mas é new, I never knew, new. Tem um izinho muito pequenininho, muito pequenininho. Então tem que tomar cuidado para não falar I never knew, tá? Não é new, é new. I never knew, I never knew, I never knew. Ah, isso, Ariel, muito bem. Listed, o passado de know, que é saber. I never knew, eu nunca soube que você, you were. O que é you were? Quem sabe o que é you were? É passado também. Quem sabe o que é you were?
que é you were? Ai, gente, me dá uma agonia quando eu fico aqui sozinha esperando a resposta chegar para mim. Você era, exatamente. You were. Então, passado de you, you are, né? Que nem a gente fala, you are beautiful. Você é linda. You are beautiful. You were beautiful. Exactly. You were beautiful. Muito bem. Wonderful. Oh, I never knew you were the one or the someone waiting for me. E aí, você era the one, aquela, né? The one, aquela que estava esperando por mim, waiting for me. Ou você era alguém, era uma pessoa esperando por mim. Someone, yes. Poderia ser the one também, tá? Vou explicar para vocês. Quando você fala assim, you are the one... Se eu falar para você assim que você é the one, you are the one, é tipo assim, você é a pessoa, você é a mais especial, você é a mais incrível, you are the one. De repente vocês até já esperaram, já eu estava lendo aqui os comentários, aí falei, esperaram, vocês até já viram essa expressão que se usa muito, you are the one for me. Você é aquela para mim, você é perfeita para mim. Só que nesse caso aqui, you were the someone waiting for me. Não é que ela seja, tipo assim, a perfeita. Tipo, você era a que estava esperando por mim, a perfeitona, não. Mas era aquele alguém que estava esperando por ele e ele não sabia. Mas não que ela seja qualquer uma, tá? Ah, você é qualquer uma aí, tipo... A qualquer mulher. Mas, tipo assim, você, ele não sabia que ela era aquela pessoa especial. Tem um sentido um pouquinho diferente do The One, tá? Pra ela não se esperar muito, já que demora pra chegar. Como assim? Não entendi. Ai, viajei aqui. Bom... Então, é fofo, né? É tipo, the someone is the best. É, quando você fala the one, é tipo assim, nem sempre é, pode ser the best, é tipo assim, é a mais especial, né? Tipo, é, e the someone waiting for me, tipo, era aquela que estava esperando por mim. Não era tipo, a perfeitona que estava esperando por mim, era aquela que estava esperando por mim, tá? So, I never knew you were the one. The someone waiting for me. Cause. O que é cause mesmo? Já falamos de cause. O que é cause? É meio isso aí que a Renata tá falando. Ela era a pessoa que ele tinha, né? Aquele alguém perfeito para ele. Alguém perfeito para ele, é. Mas não era específica. Boa, boa. Gostei. Cause, isso, é uma forma diminuta, né? Uma forma contraída de because. Então, é cause, we were, quer dizer, nós, o quê? Isso aí, Ariel, é o porquê, mas porquê? Tudo junto, né? Porque de explicação, de resposta, isso aí. Porque tudo junto. Então, cause we, que é we were? Nós éramos. We were just kids or just fools? Just kids or just fools? Just kids, exactly. Fools é idiotas, né? Nós éramos... Às vezes nós éramos idiotas, a gente era pateta, assim, né? Nós éramos patetas. Não, eles eram crianças, né? Kids. Não eram patetas, tá? Cause we were just kids when we fell in love, né? Mais uma vez o Jess aqui, nós éramos apenas crianças quando nós, agora é com vocês, fell in love é o passado de fall in love, que significa o quê, gente? O que significa fall in love or fell in love?
Ah, Samuel, bom, já te ajudaram, né, Samuel? Agora que eu vi que sua pergunta. Não, why é para pergunta. Why are you here? Por que que você está aqui? Porque eu quero. Because, just because I want. Então, porque eu quero, because or cause é a resposta, tá? Fall in love é se apaixonar, exatamente. É, Samuel, traduzindo ao pé da letra, é cair em um amor mesmo. Você tá certo, mas essa expressão a gente traduziria para português como se apaixonar. Fall in love. Então, no passado, é nós nos. We fell in love. Nós nos. Fell in love. Respostinha, chega, comentários. Nós nos. Cadê? We fell. Ô, meu povo, demora o negócio. Vamos, respostinha. Ué, gente, não tá vendo essa resposta, não? Que é isso, meu povo? Às vezes demora muito para chegar aqui. We fell in love. Nós nos apaixonamos. Isso. Às vezes é assim, demora e quando vem, vem tudo de uma vez. Blu, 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 blu. Vem tudo de uma vez para mim. Isso, nós nos apaixonamos. Muito bem. I never knew you were the one. Ai, cismei com the one. Deixa eu apagar esse negócio. Nossa, the someone. Cause we were just kids when we fell in love. Nós éramos só crianças, apenas crianças, quando nos apaixonamos. Not knowing what it was. Sem saber. Not knowing. Sem saber. Tem uma coisa interessante aqui, que é o ing, né? Quando você começa uma frase falando assim, sem saber. Você não usa na forma infinitiva, tem que ser com ing. Not knowing, sem saber, tá? Tem que ser no ing. Not knowing what it was. O que é it was? Sem saber o que era, exatamente. It was. It was é era. O it é um sujeito oculto, né? O it não significa absolutamente nada. Só que em inglês, gente, todo verbo precisa de um sujeito. No português, a gente fala, não sei o que era. Esse era, tá, não sei o que era, não tem um sujeito, não sei o que era, não tem um sujeito pro era, né? Uma pessoa que, a gente não sabe quem era o quê. Mas em inglês, o verbo oculto existe, o pronome oculto existe, o sujeito oculto, e esse pronome do sujeito oculto é o it. Tem que ter o it. Quando você quer falar, tá chovendo, em inglês você fala, tá chovendo. Em inglês vai ser it is raining. It tá chovendo. It tá chovendo. It's raining, tá? É o ing gerúndio, exatamente. Exatamente. O ing gerúndio. Mas não aqui, tá? Não aqui. Aqui não é na forma contínua. É not knowing. Bom, é gerúndio, né? Porque o ing é gerúndio, mas traduzindo para o português, não é sem sabendo, é sem saber o que era. Not knowing what it was. Not knowing what it was. Sem saber o que era. Don't know. I will not give or I will not free you up this time. I will not give you up or I will not free you up this time. Respostinha, respostinha, tô esperando a respostinha. Give, yes. Olha lá, vem tudo de uma vez. Isso aí. I will not give you up. Free you up seria tipo assim, libertar, né? I'll free you up. Vou te libertar por aí, mas não faz sentido, né? Ele tá falando, eu não vou, é o futuro possuído. O futuro. I will not, eu não vou, né? Em português a gente fala, eu não vou te desistir de você. Give you up. This time, give up é desistir. Give up é desistir, tá? E a gente fala, desistir de você vai ser give you up. I will not give you up this time. Eu não vou desistir de você desta vez. Ah, é? Pelo meu celular é mais rápido?
Ah, por isso que a Renata falou para eu ver no celular. Pega seu celular e entra ver o chat por lá. Ah, muito bem. Sim, gente, pode ser. E agora? Calma aí. Deixa eu ver. Eu não sei como é que eu. Não sei como é que eu vejo o chat, não. Como que eu vejo o chat no celular, gente? Ai, gente, não sei. Não sei como é que eu vejo o chat no celular. Não aparece para mim. Entra como espectadora mesmo. É, eu entrei. Eu entrei como espectadora, mas não. Não sei como que eu vejo. Não consigo ver os. Embaixo da tela tem escrito chat. Embaixo da tela não tem, não. Embaixo da tela não tem escrito chat. Ao vivo. Não tem. Tem nenhuma parte aqui escrito chat. Compartilhar. Do lado de dislike, não tem. Tem não. Só tem compartilhar. Não tem. E não é o. Eu entrei como espectadora. Pelo e-mail que eu tenho com meu marido. Ai, gente, não sei. Ah, deixa assim mesmo. Não tô conseguindo. Chat ao vivo. Do lado do botão share. Não tem, não tem. Tem o coisinha, o like, dislike, compartilhar, né? Ou share. Salvar e denunciar. Não tem chat. Não sei por quê. Já apertei tudo que é botão aqui, ó. Seus dados no YouTube. Não sei, gente. Já apertei ferramentas. Ih, ó, tô mexendo aqui no negócio. Ih, gente, deixa quieto. Sei não. Ó, já abri aqui um negócio que não era pra abrir. Expandi aqui a tela pra ver se muda alguma coisa, mas não. Live broadcast. Não aparece. Estranho, né? Enfim, deixa quieto. É, te mandei um print. Ah, deixa, gente, senão vai demorar muito aqui. Não tem problema, não. Valha, meu Deus. Gente, não tem mesmo. Não tem. Não aparece nada de chat. Já fui até o final lá da página, já desci tudo. Já apertei tudo que é botão aqui. Não, tem essa opção para mim, não. Tem o ok, like, dislike, compartilhar, salvar, denunciar. E aí acaba. Não tem mais nada. Não sei por que. Estranho, né? Simbora, vamos lá, simbora. So, I will not give you up this time. Eu não vou desistir de você desta vez. But darling, just kiss me. Ih, eu esqueci de colocar aqui vermelhinho. Mas querida, but darling, mas querida, just kiss me. Simplesmente, apenas me beije. Quick, rápido or slow? Devagar. Slow, yes. Kiss me slow, me beije devagar. Your heart is all I own or all I give. All I own or all I give. Tudo que eu tenho ou tudo que eu dou. Seu coração é tudo que eu tenho ou tudo que eu dou? Slow, porque o Iriel me deu cola. Fernanda não tá colando, não. Fernanda, eu sei que tá dedicada também, viu? Eu nem dei oi para Fernanda ainda, meu amor. Yes, it's all I own. Tudo que eu tenho. Não é tudo que eu dou, é tudo que eu tenho. All I own. Pronúncia own. É aquele schwa. Lembram do schwa que eu falei ontem? Que é tipo um em português? Então é own, own. All I own. Ok? É tudo que eu tenho, tudo que. É todo bem que eu tenho, é ou no sentido de ter um bem, uma propriedade, tá? And in your eyes, nos seus olhos, you're holding or you're leading mine. Você está
segurando o meu coração, no caso, né? Ou você está liderando, conduzindo, levando o meu coração? Leading. And in your eyes, you're holding or leading mine. Samuel, eu não colo. Ai, gente, vocês são maravilhosos. And in your eyes, you're holding or leading mine. Meu coração. Você está segurando ou levando o meu coração? Holding, yes. Segurando o meu coração. And in your eyes, nos seus olhos, você está, your, né? Que é a contração de you are, your, holding mine. Segurando o meu coração. Sério, Samuel? Que legal! Ah, essa música é muito linda, né? Ah, essa você é o Ed Sheeran, né? Olha, tá vendo? Você não pode mais me abandonar, viu, Samuel? Porque eu tô só mandando os Ed Sheeran aqui ultimamente, hein? Bom, agora a gente vai fazer uma atividade diferente, ok? Para depois a gente ler a letra toda. Bom, essa parte aqui, a partir do chorus. Chorus é refrão, tá? Chorus. A partir do chorus é... Tá faltando algumas palavras. Eu vou mostrar para vocês algumas partes do corpo e vocês têm que completar a frase com essas partes do corpo, ok? Então eu vou agora fazer algo novo aqui, que é mostrar uma nova imagem para vocês. Calma aí. Share. Opa, vocês estão... Deixa eu ver aqui, calma aí. Agora eu vou ter que vir para cá. Para eu ver o que vocês... Mesma coisa que vocês estão vendo. Ai, não. Vocês estão vendo eu inteira, né? Mas agora eu quero mostrar... Calma aí. Stop share screen. Não. Eu quero... Calma aí, gente. Que eu quero compartilhar outra tela com vocês. Bom. Vou fazer assim. Pronto. Vou fazer assim. Calma aí, stop sharing the window, hide. Calma aí que eu quero mostrar agora, é a primeira vez que eu faço isso. E eu quero mostrar outra telinha para vocês. Deixa eu ver se eu consigo aqui. One minute, please. Full screen layout, no. Ah, não. Ai. Droga, não, just a second. Calma aí, gente. Ai, será que eu não vou conseguir? Eu acho que eu vou ter que mostrar outra página para vocês. Então, eu vou fazer assim. Eu vou mostrar uma outra página para vocês, depois a gente volta aqui para a letra, porque vocês estão com a letra, né? Então, eu vou remover essa daqui e aí vou colocar outra página, tá? Stop screen. Yeah. Agora sim, share screen. Eu vou mostrar outra. Pronto. Agora, as imagens que eu mostrar, eu quero que vocês me falem o que vocês veem nas imagens, ok? Aí, o que é isso que vocês veem aqui nessa imagem, gente? O que é isso que vocês estão vendo? Eu queria continuar mostrando a letra e a figura, mas não tem problema, a gente faz uma coisa de cada vez. O que é isso que vocês veem na imagem? It's a hand, exatamente, hand. Então, anotem aí hand, porque é uma palavra que a gente vai usar para completar as frases, tá? Se você quiser afirmar, it's perfect this song, or this song is perfect. Não, this song is perfect, tá? Porque o this song é o sujeito. This song is perfect. Is this song perfect? Perfect, perfect. Tá, isso aí. Afirmativo, this song is perfect. Question, pergunta, is this song perfect? Tá? Muito bem, hands. Então, anotem que a gente vai precisar dessa palavra. Próxima palavra. O que vocês veem nessa foto aqui? O que é isso? É meio sombrio, assim, né? Meio assustador, né? Mas o que é isso, gente? O que vocês veem? Arms. Exactly. Arms. Ok? São arms. Então, escrevam aí. Arms.
Braços, arms. Ok. Escrevam. Agora a próxima, o que, que é isso? Gente, isso aqui é meio confuso, mas eu quero essa parte aqui, ó. Essa parte aqui. O que, que vocês... Isso aqui não é uma parte do corpo, tá? É algo que você faz com o seu corpo. Isso aqui. O que, que é isso? Verdade. Ai, que horror. Ai, meu Deus. O que, que é isso, ó? Yes, it's your breath. É a sua respiração. Breath. Blow up. Não, não é blow up. Não é blow up. É breath. É, poderia ser blow, né? Não, é breath. Poderia ser, é o blow. But breath. Ok? Respiração. Breath. Pronúncia breath. Lembra do TH. Breath. Breath. Ok. Agora a próxima, hein? Isso daqui. O que, que você vê aqui? Lembrem de escrever, porque depois vai precisar para completar as frases lá. O que, que você vê nessa foto? O que, que você vê aqui? Eyes, exactly. Eyes. Yes. Eyes. Aqui, gente. Não é bem a parte do corpo, tá? É como isso daqui está. Essa condição aqui, ó. De estar sem sapato. O que, que é isso aqui? Tá descalço. Já dei a dica, né? Sai esses alisinhos aqui, não quero mais. Quero essa parte aqui, ó. O que, que é isso? Quem sabe o que, que é descalço? Como é que é descalço em inglês? What is this? O que, que é isso? Vamos ver. Stand up. É. Em pé, né? Ficar em pé, né? Se levantar. But no. Mas não. É ficar descalço. Barefoot. Exactly. Barefoot. É o que o Iriel escreveu aí. É barefoot. Tá? Se vocês não sabem como escrevem, o Iriel escreveu. Eu vou escrever já já na letra, tá? Então não se preocupem, porque eu vou escrever já já já. É, Samuel, você trocou um pouquinho as letras, mas é barefoot. Barefoot. Ok? Barefoot. Muito bem, descalço. Então, quando eu quero falar eu estou descalço, eu falo I am barefoot. Tá? Barefoot. Eu estou descalço. Do you like to be barefoot? Escrevam aí para mim. If you like, I like to be barefoot. Or I don't like to be barefoot. Eu não gosto de ficar descalço. To be, ok? Uso o verbo to be. I don't like to be barefoot. I like to be barefoot. Escrevam aí para mim. O que, que vocês já... For example, I don't like to be barefoot. Ah, I don't like it. I hate to feel the dust under my feet. Eu detesto sentir a poeira, sabe? Embaixo dos meus pés. I like... A Fernanda, mas tem que escrever tudo. I like to be barefoot. Para vocês memorizarem a palavrinha, gente, tem que escrever a palavra, a frase completa. I like to be barefoot or I don't like to be barefoot. Escrevam aí. I don't like to be barefoot. E aí, a Renata é das minhas, né? Eu também não. I like to be, Samuel. To be. É tipo, eu gosto de estar, de ficar, né? I like to be barefoot. I like to be barefoot. Yes. Ok? I like to be barefoot. Aí, Fernanda. Yes. I like to be barefoot. Ok, great. Então, vamos completar agora as frases, gente? Então, eu vou voltar para lá. Vamos trocar aqui. Muito bem, gente. Vocês estão me dando muito orgulho. Wonderful. Deixa eu agora voltar para outro documento para a gente completar as frases. Vamos lá. Mas vou te dizer para vocês que eu tenho uma colinha. Então, deixa eu abrir aqui a minha colinha, né? Para não me enrolar, não é mesmo?
Bom, vamos lá. Então, a gente vai completar aqui. Baby, I'm dancing in the dark. Estou dançando no escuro. I'm dancing in the dark with you between my... Eu não vou traduzir essa parte, senão vai ficar... vou traduzir assim. Com você, aquela bipolar, né? Com você, entre o quê? I'm dancing in the dark with you between, entre, com você, entre... What? Qual parte, qual dessas palavras aí a gente usa para completar aqui? Arms, yes. Não, que good night, Ariel. Sendo embora. Oh, no. Oh, no, Ariel. Don't go. My arms, exactly. Arms. Meus braços, com você entre os meus braços. E agora, pa, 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 on the grass. No mato. Ah, Samuel, don't go. Ó, como a música faz a gente lembrar. Quando eu falo don't go, gente, eu lembro de uma música muito antiga. Não sei se é o tempo de vocês, falava please don't go. Don't go, don't go away. Quer dizer, por favor, não vá. Lembra, gente? Que é? Como é que é o nome desse cara? John Secada? Please don't go, don't go. I need you to stay. Have a good night, guys. Was a pleasure having you here. Foi um prazer ter vocês aqui. Renata, ainda bem que eu sou mais nova que você. Uh-huh. Só que não, né? Alice, please don't go. Então, tá vendo? A música ensina pra caramba, né? Good night to you all. Have a good night, Samuel. Então, gente, vamos voltar para a música certa aqui. On the grass. O que, que você fica no mato? No mato, né? Na grama. No mato não, gente. Na grama, tá? On the grass. Você fica na grama o quê? Qual dessas palavras que você fica na grama? Barefoot, yes. Barefoot, yes. Descalço na grama. Barefoot on the grass. Ah, tá bom, Iriel. Você tava se despedindo do Samuel, né? Ai, que bom. Barefoot on the grass. Listening to our favorite song. Ouvindo a nossa música favorita. Lembrem sempre de colocar listening to. Listen to. Escutar, ouvir. Em português a gente fala ouvir música. Escutar música. Mas em inglês é listen to. Tem que ter o to, listening to our favorite song. Ouvindo a nossa música favorita. When you said you looked a mess, quando você disse que você tava... Ai, gente, you looked a mess. É uma expressão que fala assim, quando você tava toda desarrumada, sabe? Quando você tava com uma aparência péssima. Você, né, quando fala assim, you look a mess, tipo assim, você tá com uma aparência horrível, você tá uma bagunça, mess é bagunça. Mas a gente não fala em português, você tá uma bagunça, você tá com uma aparência bagunçada, né? A gente não fala isso em português. Seria tipo assim, você tá com uma aparência estranha, você tá super, né, desarrumado. You looked the best, looked, com som de T no final, esse looked. Mais um ponto importante para brasileiros, que os brasileiros, e gente, quando eu falo de brasileiros, eu me incluo, tá? Eu estudo até hoje inglês, apesar de eu trabalhar muitos anos ensinando inglês, eu aprendo muito, eu pronuncio coisas erradas, e faz parte quando a gente não é nativo do idioma, e até nativos do idioma também pronunciam coisa errada, tá? É só vocês olharem na internet que vocês vão ver que existem pessoas no seu próprio idioma que pronunciam palavras erradas, claro. Então, quando eu falo brasileiro, não é preconceito, não é nada disso, tá? É porque tem influência da língua portuguesa falar looked. Looked. You looked a mess. Não é looked, é looked. Looked. Com T, com som de T depois. Então, when you said, quando você disse, you looked a mess. Que você tava com uma aparência péssima, que você tava toda bagunçada.
I whispered. Eu sussurrei, eu cochichei. I whispered. Também é passado, whispered. Por que que no, nos outros não tem esse ed? Aqui tem ed, né? Looked e whispered. Quem sabe a resposta? Me fala aí. Por que que passado aqui, por exemplo, antes, lá em cima, a gente viu I found, eu encontrei, não tinha ed, né? I never knew, quer dizer, eu sabia, eu nunca sabia, né? Eu nunca soube, não é com ED no final. Por que que aqui tem ED, gente? Looked, I whispered, breathe. É, breathe é respirar, né? Breathe é respirar. Breath é respiração e breathe é respirar. Por que que tem ED no final, gente? Tô esperando as respostas. Quem sabe a diferença? Porque esses são regulares, exatamente. Em inglês existem os verbos regulares e os irregulares. Verbos regulares, o passado é com ed no final. É o caso de look, olhar, né? Que o passado é looked. E whisper, que é cochichar ou sussurrar, no passado é whispered. Pronúncia não é whispered, tá? É whispered, com D. Só pronuncia o D, whispered. São verbos regulares. Os verbos irregulares são verbos que você tem que decorar o passado, tá? A razão é uma razão da origem da língua, que eu não vou entrar aqui, mas é a origem do idioma, a origem das palavras e tal. Não vou entrar aqui, tá? Nesse mérito. Mas os verbos irregulares do passado é decorar, é ir praticando, e música é uma ótima forma de você decorar de forma natural. Tá? Então, when you said you looked a mess, quando você disse, ó, said, quando você disse, é um outro verbo irregular, ó, said, quando você disse que você parecia, você estava uma bagunça, você estava com uma aparência péssima, eu sussurrei underneath, embaixo dos meus, o quê? Underneath my, embaixo dos meus ou da minha, underneath my. Underneath my. Tô esperando a resposta. Vamos, gente, resposta. Underneath my breath. Yes, underneath my breath. É assim, gente, vem tudo de uma vez. Breath. Ok, but you heard it. Ó, é o passado também. O que que é heard? É o passado de. But you. Tô dando a dica, ó. But you heard it. É o passado de. É o passado de hear. O que que é hear? Quem sabe? Ouvir, exato. Ouvir. Escutar, né? Ouvir. Isso aí, tá? Então, heard é você ouviu, querida. You look perfect tonight. Você tá linda hoje. Então, quando você quer falar assim, você tá linda, quando a pessoa está, isso é muito importante. Você quer falar nesse momento, a pessoa tá linda. Você fala, you look beautiful, you look perfect. Você tá perfeita. You look beautiful, you look gorgeous. Você tá maravilhosa. Porque quando você fala, you are beautiful, você tá falando que a pessoa é sempre linda. Então não se fala geralmente assim, nossa, como você tá linda. E fala, ah, you are beautiful. Não fala you are, tá? Apesar de you are ser, você está. Nesse sentido, você vai falar, quando você fala de aparência, você vai falar you look beautiful.
Que outras possibilidades a gente tem? Me dá aí, ó. You look beautiful, you look gorgeous, quer dizer, maravilhosa. You look, what else? You look perfect. You look, escrevam aí pra mim. You look. O que, que você fala pra alguém? You look, ou pode ser assim também, né? Oh my God, you look. Que nem ele falou ali, que ela falou. You look a mess. Você tá com uma aparência horrível. You look a mess. You look. Quem fala aí pra mim, you look? Pode ser assim, né? Oh my God, you look? Or, oh, oh my God, you look? You look fantastic. Yes, você tá linda, tá fantástica. You look fantastic. Yes. Bom, eu sei que vai chegar mais. You look tired. É, muito bom. Você parece cansada. You look tired. Exatamente. Escrevam aí outras opções, ok? Outras possibilidades. Seguindo em frente. You look wonderful. Yes. Não tem esse A, tá? Esse A. Aí, tá? É you look e o adjetivo. You look tired. You look fantastic. You look wonderful. You look perfect. Não tem A, ok? Muito bem, Rê. Parabéns. Então, vamos lá. Continuando. Eu perdi aqui. You look perfect tonight. Você tá perfeita essa noite hoje. Well, I found a woman. Bom, eu encontrei uma mulher stronger than anyone I know. Mais forte que todos que eu conheço, que todo mundo que eu conheço. A tradução depois eu vou colocar na descrição, tá, gente? She shares my dreams. Ela compartilha os meus sonhos. I hope that someday I'll share her home. Eu espero que um dia eu compartilhe a casa dela. I'll share her home. I found a love. Eu encontrei um amor. To carry more than just my secrets. Para carregar mais do que só, do que apenas os meus segredos. To carry love. Para carregar amor. To carry children of our own. Para levar as nossas próprias crianças, to carry, carregar, levar, to carry children, levar crianças, of our own, é, nossas próprias crianças, tá? Uma expressão, of our own, é das nossas próprias. To carry children of our own, para carregar as nossas próprias crianças, we are still kids, nós somos ainda crianças, but we're so in love, mas nós estamos tão apaixonados, so in love, tão apaixonados. Fighting against all odds, lutando contra, fighting against all odds, lutando contra todos os obstáculos, todos os empecilhos. I know, eu sei, I know, we'll be alright this time. Eu sei que nós vamos ficar bem desta vez, tá? Dessa vez vai dar tudo certo. Agora vamos completar aqui, darling, just hold my... Querida, just hold my, yeah, you look happy, tô vendo aqui, muito bom, you look happy. Ear, ouvir? Não, ear é ouvido, tá? Orelha, né? Ear, tá? Ouvir, yeah. Chegou aqui agora pra mim, vocês falando de hear, ouvir. Hand, yes, darling, just hold my hand, ok? Poderia ser arms, mas arms já foi antes, então agora é hand, tá? É, só pode uma só, eu acho que não falei isso antes, né? Só pode uma palavra por... Só pode uma vez cada palavra, tá? Então, darling, just hold my hand. Segure, simplesmente segure a minha mão. Be my girl, seja minha garota. I'll be your man. Eu serei o seu homem. I see my future in your... I got confused. Por que você ficou confuso, Iriel? I'm sorry. Agora só falta... Me fala, Iriel, por que você ficou confuso? Why did you get confused? Why did you get confused? You look sad? Yes, you look sad. Eyes, exactly. I see my future in your eyes. Exactly. Eu vejo meu futuro nos seus olhos. E aí depois é a parte que a gente já viu. I see my future in your eyes. Ok? Gente, muito bem. Agora a gente vai ler tudo para finalizar. E depois
Eu vou colocar a tradução completa no, na descrição, caso vocês queiram copiar e colar. E tem um link também para vocês entrarem e cantarem com a letra e tentem lembrar de tudo de cabeça, entender tudo de cabeça. Se não lembrar de alguma coisa, depois você vai lá, consulta. E durante o resto da semana, vocês cantem bastante, tá? Então vamos lá. Ah, Ariel, porque eu errei. Ah, sim, porque você falou arms, né? É, a gente já tinha usado. Então vamos lá, gente. Repitam a pronúncia depois de mim, tá bom? I found a love for me. I found a love for me. Oh, darling. Just dive right in. And follow my lead. Well, I found a girl. Beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. Vamos de novo essa, que ela é longa, né? Oh, I never knew you were the someone waiting for me. Cause we were just kids. When we fell in love. Not knowing what it was. I will not give you up this time. But darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. And in your eyes, I'm sorry, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered. Underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets. To carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be all right this time. Darling, just hold my hand. Be my girl. I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark. With you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress. Ah, é, ó, quando eu vi você naquele vestido, não falei antes, né? Essa parte, eu achava que era a mesma que a outra. When I saw you in that dress, quando eu vi, só. I saw you in that dress. Looking so beautiful. Quer dizer, com essa... Tão linda, né? Com essa aparência tão linda. Looking so beautiful. I don't deserve this. Eu não mereço isso. I don't deserve this, darling. You look perfect tonight.
Você tá linda hoje. You look perfect tonight. Hoje à noite, né? Tonight é hoje à noite. Aê! Mais um dia que nós terminamos. Hoje eu vou lembrar de remover aqui, de parar, de compartilhar a tela e me despedir de vocês com a tela grande. Lembrem-se de deixar o seu like. Parabéns a todos vocês que ficaram aqui até o final, que puderam, né? E não só puderam, como persistiram. Porque eu sei que exige esforço, tá aqui toda quarta-feira, parabéns. E agora, gente, traduzam, trabalhem na tradução, né? Tentem memorizar essas palavras, tentem usar durante a semana aquela coisa que eu sempre falo. Cantem bastante essa música, tentando sempre lembrar da letra. Façam frases na cabeça de vocês, façam frases em voz alta. E se inscrevam no canal, deixem o seu like. E eu espero vocês lá no Instagram também, me sigam lá no Instagram se ainda não estiverem me seguindo, tá bom? Gente, obrigada pela presença de vocês. Um grande, grande, grande beijo, gente. Foi maravilhoso estar aqui com vocês mais uma vez, tá? Vejo vocês quarta-feira que vem. Beijo. Amanhã tem vídeo aqui no canal, hein? Vocês assistam amanhã, 8 horas da noite. Beijo.